Salve família de Division 2 Brasil, de Okenara, sejam todos muito bem-vindos. Pessoal, já convido você que não é inscrito ainda no canal, considere se inscrever, deixar aquele like também, ativar o sininho. Vamos essa build aqui que ela tá muito interessante para você ficar utilizando aí no PvE, para você ficar farmando solo, tá? Em grupo também até é válido. Então vamos à build, sejam muito bem-vindos. Galera, utilize aqui a arma característica minigun, não esqueça de colocar em dano de rifle de assalto e dano de escopeta, e também é importante, por causa que ele vai te dar também o pulso Banshee e vai recuperar 10% de proteção ao eliminar os inimigos. Estou com um rifle exótico camaleão, 68 mil de dano, 1035 de DPM, por conta do agressor que eu utilizo nessa build, vai te aumentar o DPM e também o manuseio de arma. E vai também aumentar o dano da arma, né? Com o agressor. 50 de munição. Tem chance crítica aqui no terceiro atributo. Que tem o talento Instintos Adaptáveis. Que tiros na cabeça do inimigo vai conceder chance crítica e dano crítico. Acertar tiros na cabeça vai aumentar em 90% o dano da sua arma. E 30 tiros nas pernas do inimigo vai conceder 150% de velocidade de recarga. Então é legal essa arma aqui. Aumenta a chance crítica. Dano crítico e também dano de arma. Pessoal, é um combo excelente para o seu set agressor. Segue aqui também que eu estou utilizando a escopeta 870. Está com o talento espancar. Então, 3 eliminações consecutivas. Recarrega também essa munição dessa escopeta. E ainda vai te dar aí 40% de dano de arma. Dano alvo exposto no terceiro atributo. Estou utilizando uma D50 com otimismo, galera, tá? Então vamos aqui aos equipamentos. Utilizo aqui a máscara do Coyote, importante nessa build, que vai aumentar a chance e o dano crítico da sua build, né? Então segue aqui que ela tem um talento Instinto de Matilha, que quando você acerta o inimigo, veja que vai te dar esse bônus dependendo da metragem de você ao inimigo. Então de 0 a 15 metros, 25% de dano de acerto crítico, de 15 a 25 metros, 10% de dano crítico e chance crítica, e 25 metros ou mais, 25% de chance de acerto crítico. Como essa build aqui é interessante você ficar rushando os inimigos, com certeza é de 0 a 15 metros que você vai ter sempre o bônus. Então vai aumentar em 25% de dano de acerto crítico. Que nessa build vemos aqui, utilizando a Camaleão, está com 52 de chance, 128 de dano crítico. Então coloca mais 25% aí. Vai quase chegar aí, ó, a 160 de dano crítico nessa build, tá ok? Vamos então utilizando aqui o colete do agressor. Segue aqui os bônus do agressor, que duas peças te dá manuseio. 3 peças, cadência. 4 peças, aposta do agressor, que acertos de arma amplifica o dano de arma total em 0,5%, que acumula até 25 vezes, que vai aumentar em 25% aí o dano da sua arma, tá bom? E perde 2 acúmulos por segundo. E o talento aumenta o máximo do acúmulos da aposta do agressor de 50 para 100. O que vai aumentar em 50% o dano da sua arma. Pessoal, segue aqui também o coldre do agressor. Está com proteção balística e dano crítico. Aqui no colete está com proteção balística, chance crítica e também chance crítica. A joelheira segue aqui com proteção balística e dano crítico. A luva Apertos Mortais, que tem aqui dano de arma, 10% de proteção ao matar, é por isso que ela é Apertos Mortais, por isso que ela é uma nomeada da 511 e tá com dano crítico, tá? E por último, não menos importante, mochila do agressor, está com proteção balística, dano crítico e também dano crítico no modificador. E tem a gestão de risco, que aumenta o dano de arma total ganho por acúmulos da aposta do agressor de 0,5% para 0,65%. Pessoal, é muito dano nessa build com o agressor. Recomendo vocês utilizar aqui o escudinho agressor, tá bom? Tá com 4,1 milhão aí de vida, tá com tier 5, vai te dar esse bônus, e está aqui com vida de escudo e regeneração de coldre nos modificadores deste escudo. E claro, se eu estou utilizando aí minigun, arma característica, por que não utilizar pulso Banshee? Está com tier 0, mas vai dar aí aos inimigos, vai desorientar os inimigos quando você pulsa o Banshee. Está com o tamanho do cone e duração de efeito.
Então, pessoal, espero que tenha ajudado, espero que vocês tenham gostado dessa build. Essa build tá muito legal. Eu sempre falo aí pra galera, pessoal, não existe build ruim, né? Toda build é jogável. Lógico, tem umas builds que são melhores que a outras, outras são piores. Essa build tá muito legal aí pra você ficar farmando. Vai recuperar sua proteção ao matar inimigos em 20%. Tem cadência de tiro. Vai buffar mais rapidamente aí o seu agressor e também a sua camaleão, com um dano aí muito bom para eliminar os inimigos, tá bom? Então, pessoal, convido você a se inscrever novamente, deixar aquele like e ativar o sininho para você não perder nenhum vídeo. Se você gostaria de alguma build nova aí no canal, deixa aí o seu pedido que eu posso trazer para você. Tamo junto, fique com Deus e até o próximo vídeo, família. Valeu, forte abraço do Joker.